Let's rock and roll! Smoking bomb! Smoking bomb! Double kill! Vai, põe o coco aí, papel. Fire in the hole. Smoking bomb. Ó, oh, pauzinho, quanto tempo tu deve fazer do Ouro Imortal? Porra, ao Imortal? Putz, do Ouro ao Mito tem uns 3-4 dias. Ouro Imortal, porra, varia muito, mano. Já tá com muito hack o jogo. Geralmente eu faço, sei lá, uns 20 pontos por dia só jogando Mito. Porque tá osso. É só me chamar, mano. A temporada só acaba mês que vem. Esse berg tem um recoil diferente, é a mesma merda. Essa aqui que eu tô usando, o recoil dela é menor. Acabando aqui, eu te mostro o baú e te dou exemplo ali. Eu tô com algumas de dias aqui. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Aperta por onde? Você tem que salvar o replay, entrar no site da Z8, logar com a tua conta. Aí tu vai passar o mouse em cima do teu nome do fórum que tá lá no site e vai em suporte de jogador. Daí vai carregar a página e do lado esquerdo vai ter denúncia de hack. Tu clica lá, tem como você denunciar hack ou macro lá. Aí tu bota o nick do cara, lembrando que o replay tem que tá com o nick do jogador, tá ligado?
Ixi, esse aqui já tá fodido. Só que o foda dessa M4 é que, tipo, o spray dela. Já tô acostumado com essa porra aqui também. Smoking bomb! Double kill! Fire in the hole! Que calma, né? Cara, vocês vão falar nome, gente, fica difícil. Tá em cima de mim já. Caralho, mais três no mesmo lugar, cara. E onde o outro tava indo, viado? Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Smoking bomb. In the hole. Yes.
piece of sight. In the hole. Roger that. E falta na tua conta. Só tu pode saber o que tu tem que pegar. Tem que ver, Carlos. Botou PR no agachamento livre? Eu não treino PR, mano. Eu só treino pra hipertrofia mesmo. Nunca fiz treino pra PR.